Agora já carregadão, né? Tá do melancia aqui na grade. Olha só que carrada filé que ficou, cara. Ficou show demais aqui, hein? Olha só essa amarração. Aí eu dou valor e acho massa, amigão. Tal de Goiânia. Agora é só botar aquela devida pressão e já era, hein? Então deixando aqui a Rio Claro, aqui o posto Shell. Temos ali até às 6 horas da tarde, hein? Da manhã, quer dizer, né, cara? Vai dar tempo tranquilo. Tá, com certeza vai passar por esses caminhões. E ali já era, olha só. Só vai ter que dar um balão sinistro, né, cara? Mas dá nada não. Partiu descarregado, amigão. Vamos que vamos, hein? Bora. Tem que sair pra cá, hein? Aqui não vai caber não. Bora, galerinha. Vamos que vamos. Pá, tem estrada aqui, será? Aqui não vai não, hein? Ficou top demais que eu de carregado, hein, galera? Vai vendo. Partiu descarregar o lobzinho, amigão. Vamos que vamos. Chegou, amigão. Será que tem freio? Saindo aqui do Ceasa. Vamos que vamos. Bora, amigão. Vamos que vamos. Chegando aqui na BR, né? Finalmente. Bora.
Pesado bruto, hein, se liga.